Vem apanhando as caixinhas aqui na fonte. Valeu, obrigado. Foi bom pra vocês, hein? Pelo fundo de assim, e ela queria que eu apertasse mais o tempo dela. Puxou a minha mão. Na cara de você. Pô, vim pulo, tá? É bem de fora. É na mão, fez? Todas as meninas assim? Não, você fala que merda. Não, todas as meninas assim? Eu isso uma vez. Tem dúvida que você é boa? Hã? Não, por causa que vai apagar que a gente tem trânsito. Corre, Levi. Vem. Escuta eu. Fala pra ela que nós temos plano de TV, por stream. Não fala que é PTV, nós temos plano de TV, stream, roda lisinho, mais de 300 canais. Ela quer fazer uma comparação com a internet da mãe dela com a dela. Quantos megas que a mãe dela tem pra ela colocar a mesma quantidade lá? Mesmo tanto lá que vai lá, vai o mesmo tanto, vai pra ela. Na chácara vai o mesmo tanto. É o plano, o valor do plano. R$100 o plano, mas a gente manda um pouquinho mais pra chácara. Não manda só aquilo lá que tá lá no programa. É que é de 15 mega. Sim, não, manda um pouco mais do que 15, fala pra ela. Então, como é chácara, a gente manda um pouquinho mais, tá? Do que o plano, a quantidade de mega que tá aí no plano. E nós pode fazer treino logo, porque vai vir bom, mas fala. Não, não é nada, a gente tá falando. Hã? E a gente tá falando, mas não é nada. Bem bom, algumas falas. Manda a criança aí. Hã? Manda a criança aí. Oi? Manda a criança perto da delegacia ali, né? Manda a criança? Não, é ali. Na rua ali, perto da rua de São Paulo. É, vai, ele perto da delegacia. É onde que a criança estuda? Não, eles mandaram mensagem pro Valdinei pelo WhatsApp, não apareceu aqui, não, graças a Deus. Já recomendei, tá? Só você sair do aplicativo e entrar de volta, já vai funcionar, tá? Fazer uma live. Eu acho que o trecho de cabelo vai ter que ter mesmo, mas porque é uma chupeta no painel. Aí que quem trabalha chupa a chupeta. Faz estresse. E ver se tá tudo certo. Tá consumindo? Consumindo não? Rapaz. Corta não? Neném. Mamãe. Neném. Tá bom. Tá bom. Neném. Hã? Neném. Quem? Mamãe. Neném. Mamãe. Neném. Mamãe. Mamãe. Posso
certeza ninguém tá